O que você vê no quadro explica o funcionamento de um extintor de incêndio. Agora, que tal aprender como ele funcionaria na prática? Desse jeito, parece bem mais simples entender como a reação do vinagre com o bicarbonato de sódio libera água e gás carbônico. Quando o gás de CO2 é canalizado, a chama se apaga. Este é apenas um dos experimentos que unem estudantes de química da UFPR e professoras da Rede Municipal de Educação de Curitiba. Estimular o interesse e o aprendizado de alunos do ensino fundamental é a intenção do programa Experimentando Ciência. Nós participamos no ano passado, 2017, dos cientistas na escola, que nós ajudamos a Secretaria Municipal de Educação a conceber esse projeto, que aproxima os cientistas dos alunos do ensino fundamental. O PET Química foi o que mais participou, o grupo que mais participou. E nós percebemos em todas as passagens que as professoras que têm, na sua formação, elas são pedagogas, elas têm uma certa dificuldade em usar experimentos como estratégia para motivar o ensino de ciência. Se o mundo das crianças é rodeado de imaginação, lançar mão dessa estratégia é a chave para o ensino da ciência desde os primeiros anos, conforme revela o tutor do programa, Francisco de Assis Marques. Certamente, o mundo da criança é o mundo da experimentação. Então, quando você introduz os experimentos, você motiva a criança para aprender qualquer conceito. Não é a única estratégia, mas certamente ela deve ser respeitada e explorada. Desde agosto, 21 professoras da rede municipal desenvolveram experimentos ao lado dos estudantes do Programa de Educação Tutorial de Química, os chamados PETs. Eliette França dá aulas na escola Campo Mourão, na Vila Isabel, e garante já notar diferenças na sua prática de ensino. O fato da prática te dá mais segurança. O curso é bem didático, né? O professor Francisco, ele consegue... Às vezes, uma pergunta que a gente tem, ele consegue trazer várias que o aluno vai ter, né? Então, isso dá muita segurança. Já mudou as práticas, eu já consegui realizar isso em sala de aula, né? Então, já mudou bastante. O projeto também prevê a construção de materiais didáticos para serem utilizados em sala de aula. Experiência marcante para os alunos da graduação que atuam no PET Química. Como experiência, isso... Nossa, acarreta muito na minha formação. Antes eu não tinha muita opção da licenciatura, hoje minha visão já é totalmente diferente. A licenciatura é uma opção e realmente vale muito a pena o projeto, o PET e tudo. Para a Secretaria de Educação de Curitiba, a expectativa é capacitar mais professores da rede e ampliar o impacto do programa. Foi feita uma enquete e o curso Experimentando Ciências foi o mais pedido para o ano de 2019. Terminado o último encontro do módulo presencial, o auditório da Química reuniu novamente alunos e professores. Já não era hora para experimentos, mas de avaliar as impressões num cenário que promete ser difícil para a educação em 2019. Nós formamos muitos professores na universidade e temos tido dificuldade crônica da manutenção desses cursos, sobretudo porque a perspectiva de profissionalização desses professores não é das melhores já há algum tempo, né? O país sabe disso, o país colocou isso durante muito tempo como uma agenda prioritária. E a universidade, para que ela possa solucionar isso, esse segmento que é tão representativo dentro da universidade, hoje os nossos cursos de licenciatura, entre eles a química, representam 25% das nossas matrículas. Então, é um quarto dos nossos estudantes que estão se preparando para serem professores. Nós estamos vendo com essa atividade a importância e a relação intrínseca que existe entre a educação superior e todos os níveis de educação.